Desde a atualização das leis de regularização fundiária do Piauí, Teresina já registrou mais de 500 títulos de terras entregues em quase 2 anos. A maior já registrada na história do Instituto de Terras do Piauí. Estamos fazendo entregas para 6 comunidades rurais de Teresina: Pimenta 1, Pimenta 2, Árvores Verdes, 13 de Março 1, 13 de Março 2 e Alto Bonito. São mais de 500 famílias beneficiadas e essa é a maior entrega da história do governo do estado, entrega de títulos definitivos de propriedade na zona rural de Teresina. Então a gente está muito feliz, sabe que ainda tem muito a fazer. É determinação do governador Rafael Fonteles que essa política chegue aos 224 municípios. Dessa vez, as comunidades rurais 13 de Março 1 e 2 e Alto Bonito, todas localizadas na zona rural sudeste de Teresina, foram contempladas. Mais de 190 famílias receberam o título de posse de suas propriedades, um sonho que muitos esperavam há muitos anos. Quero primeiramente agradecer a Deus e as pessoas do assentamento, né? Os coordenadores, pessoal do INTEP, do governador. Quero agradecer todo mundo por a gente ter conseguido a nossa vitória. A gente lutou muito, roçou, capinou, tenho a minha mão cheia de calo e estou muito agradecida. Bom, graças a Deus é uma conquista, né, que todos aguardávamos por esse bendito documento. Agradecendo ao INTEP, ao deputado, a todos que trabalharam para que nós agora pudéssemos dizer e podemos dizer agora que somos donos. Temos o documento registrado pelo INTEP, pelo governador e, graças a Deus, uma conquista vencida. Enquanto líder do governo na Assembleia Legislativa do Piauí, o deputado estadual Fábio Novo contribuiu para que não somente a capital do Piauí fosse atendida, mas também outras comunidades do interior do estado. A Assembleia tem um papel fundamental porque quando nós mudamos a legislação do INTERP, nós permitimos que a arrecadação de terras devolutas pudesse acontecer de forma mais rápida, num curto espaço de tempo. Então, desde que nós fizemos isso no ano passado, se você for olhar agora, nós já temos, só este ano, mais de 6 mil famílias das zonas rurais do Piauí recebendo seus títulos de terra. Estamos conseguindo fazer na zona rural e muito também na zona urbana. E aqui em Teresina, mais de 20 mil famílias já receberam suas escrituras. Nunca na história de Teresina, em 6 meses, tantas famílias tiveram escrituras entregues. São leis novas, modernas, que usam drone e tecnologia para fazer acontecer que uma escritura, um pedaço de papel, possa dar paz social para quem mora num pedaço de chão há 20 anos, há 30 anos e não conseguia fazer a regularização. O vereador Dudu também participou da solenidade de entrega de títulos e comentou sobre a importância dessas propriedades para os agricultores familiares. A zona sudeste de Teresina, ao longo desses últimos meses, tem recebido aí mais de 10 mil títulos de posse, tanto urbano como rural. E hoje aqui, são contemplados aqui, lá no 13 de março, 1, 2 e Alto Bonito, 191 famílias que terão seus títulos de posse definitivo. Isso é você desenvolver, você dar cidadania, gerar emprego, distribuir renda, porque a partir do momento em que você estiver e tendo em mãos o seu título, você pode acessar um crédito. A meta do INTERP é continuar atendendo outras famílias. E até o fim do ano, mais títulos de propriedade definitiva serão entregues em outros municípios do Piauí. Nós já visitamos mais de 60 municípios do Piauí fazendo entregas. E agora, no mês de julho, nós vamos fazer entregas em Redenção do Gurgueia, em Oeiras. A gente vai fazer também aqui em Monsenhor Gil, Floriano. São muitas as entregas previstas e muitas ainda serão até o final do ano.